個性でモテモテさ。運命の人もいるかもよ。最高の夏、俺とご愁傷様。Estamos de volta. Ah, faltou colocar a parte 4 no título? Não, não, eu só boto isso nos destaques depois da live. Porque primeiro vem a gravação da live, que expira depois de 30 dias, e depois vem o destaque que eu tenho que criar manualmente. Like a Dragon, Infinite Wealth, continua. Qual a diferença entre continuar jogo e jogar? Continuar o jogo resume se você tiver deixado ele em stand-by. Jogar inicia o software. Eu fiz um pouquinho mais de limpeza. Nós estamos relativamente prontos para progredir. Nós temos algumas side quests para fazer. Eu tenho essa aqui, uma nova abriu aqui, e uma nova abriu aqui, e essa aqui para concluir. E depois disso feito, podemos ter progressão. Então, vamos começar, porque eu já consegui juntar o dinheiro que eu precisava para fazer isso dar certo. Se eu fiz grind ontem para hoje, um pouco. O jogo tem um cap de grind que evita que você possa fazer uma quantidade muito grande de uma única vez. Então tem um teto em que o grind fica muito lento pra fazer valer a pena. E é quando você começa a ter esse retorno reduzido que geralmente é a hora de progredir. No caso, eu foquei em fazer dinheiro. Não. Não quero Sujimon. Não quero. Eu quero baú, miséria. Comprei algumas chaves. E agora nós temos dinheiro pra essa coisa idiota aqui. Aloha, Lorde Abusto. O que acha de contribuir com a evolução da Sojimaru? 2.900 para nossa meta. Qualquer ajuda será muito bem-vinda. Ainda bem que eu tenho 5.000. Aqui. Tome todo este dinheiro. Opa! Conseguimos! Alcançamos a meta de 3.000. Até que enfim, né? Foi bem trabalhoso. É verdade. Bom, agora é comigo, Lorde Abusto. Lembre-se do dia de hoje, porque o futuro começa amanhã. Maneiro! Quero só ver essa nova e melhorada Sojimaru. Deixe comigo! Eu aviso quando acabar o desenvolvimento. Até mais ver. Que tipo de aspirador de pó será que ele vai fazer desta vez? Vou ter que esperar. Aí, enquanto aguardamos, nós podemos... iniciar essa aqui, a mais próxima. Ah.
Essa é outra vaca. Eu vou dar uma melancia pra vaca. Obrigado. Guiarra. Graças a você, eu consegui terminar a atuação da Sojimaru. Não deixe de vir a estreia dela no Harbor Park. Estaremos esperando. O professor disse que ela tá no parque da Harbor com a nova Sojimaru. Tenho que dar um pulo lá. Legal. Mas vamos iniciar, já que eu cheguei até aqui. Hã? Ah, esse cara é o... O músico é uma side squill, uma side quest fraquinha, em que o cara toca ukulele e você inspira ele a voltar a tocar rock. Ah, esses são parecidos. É o rival daquele diretor otaku que eu conheci. Ele se chama James, né? Eu estava insultando o cinema. Ele estava insultando os japoneses e eu defendendo o Natan. Então a gente brigou. Hum? O que ele tá fazendo? Parece pra baixo. Pensei que fosse um cineasta importante. Vai ficar bom se a gente filmar assim, mas... Agora tem que ajudar o diretor idiota. Ei, você é o colega do Nathan, não é? James? Hum? Ah, é você, ainda na área? Você me pegou pensando no meu próximo filme. Admito, ver o chorão do Nathan criar colhões pra defender esses filmes japoneses velho me deixou curioso. Oh. Ah, é? Assistiu algum? Os caras estavam fazendo filmes quase sem orçamento ou técnicas cinematográficas, mas é poderoso. Usaram explosivos de verdade, cenas de ação, e a atuação era envolvente e autêntica. Não dava pra desgrudar os olhos. Não acredito que nunca dei uma chance pra eles. Acho que agora eu vou conseguir entender aquele covarde, pelo menos dessa vez. Ah, que bom. Vai juntar os três diretores imbecis pra fazer um mega filme? Vou dizer agora que o filme que eu estou dirigindo. É mesmo. Parecia que estava trabalhando em algo grandioso. É um filmaço de ação com computação gráfica de primeira linha. Bom, era pra ser. Agora me parece que tá faltando alguma coisa. Assim, ele ficou lindão em tudo, mas tá muito limpo. Falta uma tensão. E o roteiro não está muito convincente também. Quando percebi, não deu pra ignorar. Agora nem sei o que fazer. Sinto que eu deveria sair de vez desse ramo. Se eu continuar, vou ter uma equipe especializada só em computação gráfica. Só graphics. Essas explosões falsas, atuação engessada, é tudo tão vagabundo. Eu quero é cinema de verdade, cara. O que eu faço? Olha, eu não tenho título, eu não fico muito com a tua cara no começo, mas você gosta mesmo de cinema. Uf, se for pra deixar no meu nome, que seja a melhor obra possível. E? Que ótimo, mas pô, você ainda acha que o Nathan é um covarde? O Nathan, sei lá, agora me sinto mal pelo jeito que tratei ele. Eu tinha uma visão muito limitada das coisas. Quando ele não se conformou, fiz pouco caso dele. Foi mesmo uma atitude de merda. Não. É o arco de redenção do imbecil. Quando puder, vá lá e peça desculpas pra ele. Tá nos meus planos. Então, efeitos práticos e dublês, é? Não foi muito tempo que eu gravei com um diretor que se amarrava em realismo. Quase me explodiram e me queimaram, mas o pessoal ficou feliz com a atuação. Se o James precisa de alguém que manje, talvez essa pessoa seja perfeita pra isso. Não. Se precisa de ajuda com explosões e dublês, eu conheço uma galera. Hã? Conhece, é? Você também trabalha com isso? Pior que não, mas eu conheço um certo cineasta lendário. Vou ligar pra ele. Eu tenho o telefone dele por algum motivo. Bora falar com a lenda. Kashiwa. O diretor Bonnie Kashiwa. Ele não abre mão de filmar com o maior realismo possível. O cara tá preso no muro ali atrás. Ignora. Ele vai conseguir se livrar da muretinha em algum momento da vida dele. E ele desistiu. Alô, Caso Gassan, aqui devo prazer a sua ligação. Eu? Então, eu tô com um diretor aqui que precisa de alguém que entenda de dublê de verdade. E quem melhor pra isso do que Bonnie Kashiwa, não é? Será que você pode dar uma ajudinha? Você disse Bonnie Kashiwa? Bem, eu em geral estaria ocupado demais pra ajudar o novato, mas te devo uma. Só me diz o lugar. Arigato, eu? Obrigado. De verdade mesmo, a gente tá num parque ao lado da rua Poente. Beleza, vou me arrumar e já vou aí.
É fácil. Você liga pro Kojima, ele vem também. E aí, desculpa a demora. Caramba, você é mesmo ele, Bonnie Cashill, o matador de dublês? É Império com esse rosto. James Taylor! Vocês conheciam? De reputação. Nunca nos vimos, mas o rapaz aqui é a bola da vez entre os cineastas. Ele é mais celebridade do que os atores. O Dr. Cashill faz cenas lendárias com carros de vibra e carro... com carros em vibra-carro 1 e 2. É um gênio! Se beijem agora. Não consigo acreditar que estou cara a cara com você. Mas por que precisa de mim? Quando ouço James Taylor, penso em filme cheio de computação gráfica. Não é a minha onda. Por que você usaria efeitos práticos? Deixa eu explicar. Lero, lero, blá, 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 pipipi, papapó. Entendi. Que coisa, hein? Hehehehe. Ah, não é nada. Só estou feliz que ainda posso te ensinar algo para a nova geração. Certo, então. Se você quiser, eu te ensino a fazer uma cena de ação de verdade. Sim, senhor. Por favor. Vou matar todo mundo nessa porra agora. Vamos discutir o enredo. O que está acontecendo nele? Imagine, centenas de caminhões se juntam e formam um robô gigante porreta pra caralho pra proteger a cidade. Na sequência principal, o herói corre em meio aos caminhões em colisão até chegar à sala de comando. Eu normalmente pediria pro ator correr no lugar e faria o resto de forma digital, mas agora quero algo mais realista. Meu rapaz, você quer cinema? Os memes são reais. Não tem ninguém melhor que o Caso Gassan para evitar perigos, detalhes de trânsito com maestria. Nossa, sério? Você não me contou que era dublê. Pera aí, não, não. Você quer que eu seja dublê de novo? Por favor, vai ser muito bem remunerado. Pode fazer isso pelo cinema? Humph, essa paixão toda do James. Tá bom, eu ajudo. É importante você assistir cinema, então eu faço a minha parte. Excelente. Let's vamos. Nós vamos filmar a travessia da Orla. Nós três nos encontramos lá depois. Eu chamo o senhor motorista pra nos levar pra agora mesmo. Qual é melhor pra você? Te acompanho. É agora. Vou reunir a equipe. Puta que pariu. Vamos gravar no mesmo lugar da cena anterior. Devo dizer, é uma honra trabalhar com vocês de novo, Caso Gassan. A honra toda é minha. Eu acho que vocês foram hoje terem sido de brutais. Bom, você passou por um caminho com bomba cheia de querosene e pólvora. Só poderia ser brutal. Certeza que você vai perder o medo quando vira a paixão dos nossos diretores na prática. O problema não é o tesão que eles têm. O problema é que eu vou explodir. Fascinante. Para manter o dinamismo, você atrasa o dolly de propósito e começa com uma grande angular. Exato. Velocidade constante em pleno médio vão caçar o espectador. Tem que estimular o subconsciente. Tô falando de trabalho mesmo. Acho que não é só um velho sádico no fim das contas. Claro que não. E pensa só, dois gênios de pontos opostos do espectro criativo, enfim, colaborando um com o outro. Isso vai fazer história. Oh. É tão importante assim? Não deve ser um set de filmagens qualquer. E os dois usam camiseta aberta. Jamie, já passando detalhes, estamos prontos pra você. Tá bom, o que eu devo fazer? Devia ficar usando o mesmo terno chique de novo? Tipo isso, mas dessa vez vai desviar de caminhões. Como assim? Ah, é. Na última vez foram carros. Não. Ainda são um monte de caminhões batendo no outro. Temos um orçamento muito maior pra brincar, então podemos usar mais explosivos ainda dessa vez. Vai ser caminhão voando pra todo lado sem parar, sem freio. Nossa, o personagem vai se lascar se for atingido. Não é o personagem que vai se lascar, não, meu senhor. Vai ficar caindo na ficha que é onde foi me meter. Não esquece, velocidade é crucial. Se a câmera te pegar hesitando, vai arruinar a tomada. É só chegar rápido. Puta que pariu. Ação. Não. Let's vamos. Quarenta segundos. Tá porra. E era aí, meu senhor. Muita calma nessa hora.
Quase! Barrolou um Pepsi Man agora. Já sei que a última não pode ser a esquerda. Itiban Garagol Fest. Deserto! Sem deslizar! Sem treine! Grato pelo sub, seja muito bem-vindo. Como é que você vai fazer isso? Cato! Muito, Kazuga-san! Perfeito realismo! Não tem problema! Isso é bom! O Tiba continua burro demais para entender o que está acontecendo com ele. Onde o James foi? Ele sempre estava tirando? ああ、撮ってたぞ。春日さんのすぐ近くだね。え。おお！びっくりした。凄まじい迫力でした。姉さんが言ってた日本の怪獣映画のような。え、たぶんペッシングとかカメラ。まさか直接自分で撮影してたのか。え、まあ。どうしてもこのリアルな撮影を Pelo menos ele tava lá. Saki Totedashi no Ezo ou Karuku Misete Moraimashtaga. Hontoni Sugoi Desne. Gamengoshi Demo, Shindoya Nioiga Tstavate Kuriona. Areo Chibunga Totato Moto. Hokorashkute Varaete Kimasio. Hontoni Kaustiagaru.姉さんに突っかかってきた時のあんた、どこに行っちまったんだろうね。それを言わないでください。でも、そうですね。あいつがいなかったら、このカットも取れていないし、狭い世界でふんぞり返っている、ダサい男のままだったでしょう。感謝しないといけないな。だったらその気持ちもまとめて、この映画で伝えてやるんだな。 きっと姉さん喜ぶぜ。ああ、そりゃいいですね。その気持ちをこの映画に込めて、これからクランクアップを目指します。お、頑張れよ。ちなみになんだ、さっき撮ったカットはどう使うんだ？SF映画だし背景は合成するんだろ。ええ、まあ素材を生かすように補正をしてエフェクト処理をしていく予定です。 Eles acharam meio termo. Você ajuda dois imbecis e, eventualmente, as histórias se cruzam. E isso é cinema. もちろん、ぜひ見ていってください。よければアドバイスももらえるとありがたいです。どうやらお互いに足りてなかったもんを持っていたようだな。 ここまでは合成で違和感なく入れられます。ですが、もう少し寄ると荒が出てしまうので。なるほど。では、ここは引きの絵のままが良さそうだな。ただ、爆風で吹き飛ぶ男が被写体の間に入ると、より生っぽさが出て引き込まれるから。何を言ってんだかさっぱりわからんが、すっかり夢中になってんな。 ああ、なるともう二人だけの世界ですね。ああ、そうだ。これ、ジェームズさんから預かってたものです。春日さんへの成功報酬とのことで。
爆風に巻き込まれたりして自分にもしものことがあったら代わりに渡してほしいと言われまして、まあ結局今取り込み中ですしお渡ししちゃいますね。本当にお疲れ様でした。Ele me deu um lança-mísseis como recompensa pela missão. Oh, obrigado, né? Sabe... E o fantasma desapareceu ali atrás. Bakufu de tobu otoko ka. Koko wa gousei shiyou to omotta kedo.むしろリアリティを追求した方がいいかもな。おお、分かってきたじゃないの、ジェームズ監督。春日さん。ん？ちょっとそこでトラック爆発させるんで、その横で吹き飛んでもらえませんか？なんでだよ。俺からも頼む。もちろん高級羽毛布団で受け止められるように安全面は配慮しておく。爆発してる時点で配慮されてないっつーの。あとなんで毎回羽毛布団なんだよ。そこをなんとか。最高の映画を作るためには必要なことなんだ。どうか頼む。いやだから、もうスタントマンは勘弁してくれ。ちょっと待ってくれ春日さん。A estupidez continua para sempre e eu aprecio. Com isso, conclui essa e agora eu posso voltar. Limpeza viciosa. Vamos ver se dessa vez o robô do cara dá certo. Spoiler, não dá. Ei, você hit it? Ei, eu só... Aê, doutor, Shimaru é essa aí? Muaha, exatamente, recém-saído do laboratório, modelo da inteligência de Shimaru. Não tô vendo muita diferença, mas você disse que o importante é o que tem dentro, né? Muito bem lembrado, o chassi é parecido, mas as partes internas foram totalmente renovadas. Em termos mais simples, ela aprendeu a pensar. Botamos inteligência artificial no aspirador de pó gigante. E? Como isso é possível? Como dizem, é ver pra quê? Vou fazer uma demonstração. Aqui, duas raspadinhas. Parecem gostosas. Agora, vamos colocá-las no chão. Tudo bem? O professor Shimaru não está respondendo. Acontece que isso ainda é comida, não lixo. Porém, se eu tentar consumir uma delas... Ai, cérebro congelado. Doutor é um imbecil. Ele ensaiou isso, que negócio idiota. Ichiba entende. Ufa, agora, se eu colocar o copo vazio... Lixo detectado, lixo detectado. Oh. Essa é a mesma diferença, nem encostou na que não foi comida. Hehe, não é impressionante? Ela consegue fazer isso com outras coisas? Tipo, ela jogaria uma prancha quebrada no lixo? Teoricamente, sim. Teoricamente? No momento, a Shojimaru é uma recém-nascida. A IA dela ainda vai evoluir com o tempo. O termo utilizado pra isso é aprendizagem profunda. Ah, não se estende direito, mas tá dizendo que ela ainda vai reconhecer melhor o que é lixo e o que não é? Exatamente. E é por isso que quero lhe pedir outro favor. Hã? Você estaria disposto a me ajudar a ensinar a Shojimaru para que ela identifique lixo de forma mais inteligente? Identificar o lixo de forma mais inteligente? Como? Por exemplo, aqui está um bentô que foi jogado fora. É claro que não dá mais para comer. Você chamaria isso de lixo, certo? Agora, da mesma forma, aqui está um belo relógio. Ele também foi jogado fora, mas ainda pode ser usado. Não é lixo. Simples, não? Acontece que na minha visão não é mais a mesma. Na minha idade, é difícil separar o que é lixo do que não é.
Acho melhor não perguntar por que ele foi fazer logo um aspirador de pó, então. Acho que entendi. Você mostra algo, eu digo se é lixo ou não, e a Sojibaru fica ouvindo? Isso mesmo. A Sojibaru tem que aprender a ser rápido, então você deve formular avaliações em fração de segundos. Ninguém quer um aspirador lento. Acho difícil que a velocidade faça alguma diferença, mas você que sabe. Quero começar o processo quanto antes. Você está pronto? Tô pronto, vai ser estúpido. Excelente. Sojimaru, ativar modo de aprendizagem. Começou. Decida rapidamente se o item exibido é lixo ou não. Você tem 3 segundos para fazer a avaliação. Sojimaru, aprender, eu tenho que separar o lixo do que não é lixo. Isso é lixo. Isso é lixo. Isso não é lixo. Mas isso é lixo. Isso não é lixo. Isso também não é lixo. Isso não é lixo, mas isso é lixo. Isso também é lixo. E isso não é lixo. Ufa. Acho que agora temos dados suficientes. Dados aceitos, dados aceitos. Iniciando interpretação. Eu preciso de um tempinho pra atualizar. Volte mais tarde pra ver como ela vai estar bem diferente. Ela aprende quando dorme ou coisa assim? Beleza, vou esperar então. Ajudar o amiguinho. Tá todo mundo levemente medo. O que acontece se responder o oposto? Não faço a menor ideia. Agora tem que esperar a Sojimaru treinar. Enquanto eu aguardo, eu posso ir pra outra side quest que tinha liberado aqui na região. Eu vou pegar esse baú dourado aqui. Bailarino Biruta e Frau Doutor. O Tommy tá com uma arma nova também. Tem um besouro gigante no pedaço de madeira. Essa é a arma dele. Eu tô com o equipamento no Manais. Don't make a fool of me!
E olha que eu ainda nem tenho acesso a trocar de classe. Tem um baú dourado aqui, mas eu não tinha as chaves para abrir ele. Agora eu tenho. Que esses usam três chaves para abrir. Tem alguma side quest branca aqui? Não, né? Ah, já liberou. Eu tenho experiência em quebrar RPGs. Grind eficiente. Se o jogo deixa eu fazer, eu vou fazer. Ah, Lorde Arbusto, bem na hora. Sua Jibaru foi reiniciada e ela está muito mais avançada. Dê uma olhada. Ah, mudou alguma coisa? Esta unidade passou por melhorias dramáticas. Sua calibração está atual, está na versão 2.1. É, pelo menos tá soando mais chique. Ho, ho, ho. Agora observe o verdadeiro potencial dela. Veja ali. Hã? Vamos pedir o Sujimaru verificar toda essa área e tirar apenas o lixo, deixando o resto intacto. Isso é demais, mas tem lixo pra caramba aqui, não tem? Vai caber tudo? Não mesmo. Mas é aí que entra o incinerador. Está completamente operacional agora. É apenas tacar fogo no lixo. Iniciando sensores. Modo de limpeza ativado. Analisando entulho próximo. Verificando lixo. Caramba, que da hora! Ela sabe mesmo que é lixo que não é. É perfeito. Eu sabia que ela conseguiria. Por favor, Lorde Arbusto, não se segure. Pode elogiar à vontade. Pensa que o Jibaru ainda nem alcançou todo o potencial dela. Ela ficará ainda mais eficiente com o tempo. Ela vai ficar ainda mais inteligente. Nossa, essa parada de IA é foda mesmo. Mais ou menos. Como é que ela vai fazer quando terminar de limpar? Quando a Shijimaru parar de deitar lixo nas proximidades, ela vai voltar. Isso não deve demorar. Não. Ah, ela empacou, foi? Ué, que estranho. Oi! Vem pra casa, querida. Lixo detectado. Lixo detectado. Hã? Automaticamente ela vira um exterminador do futuro. E tem um incinerador ali dentro. É o rapaz de olho na rua. Tomoku, não era? Puta que pariu. Esse jogo tá cheio de side quest que combina com o side quest anterior. Diversos tipos de lixo. Yappari. Teuka, ninguém
まで吸い込むなんて聞いてねえよ、博士。これは想定外なのじゃ。一体どうして。な、また移動した。おい、まさかあの姉ちゃんも吸い込む気じゃ。ん？この辺りは交通量が多いので気をつけてお通りください。あら、ありがとう。ああ、あいつ吸い込むどころか美人の姉ちゃんに媚び打って終わったぞ。O robô começou a julgar os humanos。どうやらゴミ識別 AI が進化しすぎてポイ捨てやカツアゲする連中を社会のゴミと認識して吸い込むようになってしまったようじゃ。社会のゴミって、だから何もしてない姉ちゃんは吸い込まなかったのか。むしろすり寄っていった感じだったが。まあそうじゃな。強いて言うなら音声認識モードの実験中に好きな女性のタイプを語り合ったことがあって。É claro. その時わしが力説したおね。Ele inseriu perversão sexual na porra do robô dele. 強く刻まれたのかもしれん。さっきの人とちょっと似ていた気もする。修学旅行の夜みたいな実験してんだな。ともかくこのままではお掃除丸がゴミと判断したものは人や物問わず吸い込んでしまうのじゃ。ためにいくぞもじゃこ。No jogo anterior, a Sojimaru era um puta de um chefão opcional. O Sojimaru, então deixe ser o noja. Ai, fica no cá. Quando tomar e tô interagir. Tashka, quando reni, que que o deixe botar lá. Gomi, hakken. Gomi, hakken. É? Da porra! Hakase! Quando vai ter nani ga okotta nda? Do yara torikonde kara moyasu yori mo saki ni moyashite kara torikonda hou ga kōritsu ga yoi to shinka shita AI wa handan shita yō janna。真面目に分析してる場合かよ。これじゃただの火を吹いて吸い込む兵器だぜ。おっと、そうじゃった。とにかく緊急停止ボタンを。ジノ、puta que pariu。おい、しんちゃん、吸うな。頼むもじゃこ。ジョージネート、muito grato pelo sub, já muito bem-vindo。Isso é culpa sua。Estamos de volta aqui. Sojimaru 2.1. E a música? A nível 27, puta merda. Ela é nível 27. やることなすこと裏目に出るな。ほら来いよ。行けるか。うっしゃ。この拳受けてみやがれ。よし。Tem resistência. Fraco contra fogo. いくぜ。Itiba, vamos. Eu vou precisar gastar um dinheiro aqui. Vai testar. Dano mágico. Vai testar. Ah, são três.
Tá que pariu. こいつだ。行くぜ。はい、バリバリヘルプです。はいはい、お願いします。デリバリー。よろしく。よし、撮影するぞ。頼むぜ。爆発だ。Bom trabalho. Limpador brilhante, puta que pariu. Defende aí, Kiryu. Puta merda. Ah, tem três turnos. Ô, caralho! Eu preciso curar todo mundo agora. Vamos com a essência. Não, essência da varrida na cabeça mais fraca. Pra diminuir o ataque dela. E te bangou a defesa, mas tá com stun. Pera aí, doutor, já vou resolver. Stand by. Tá que pariu. A minha vantagem é que tá todo mundo mais ou menos afastado. Kiryu, vamos com a essência da varrida. Pra diminuir mais ainda o ataque dele. Tá sobreaquecendo. Ichiban, puta que pariu, Ichiban. Ichiban, vamos... Vamos tentar. Menos um. Ofensiva mata dublê, bora. Obrigado. Vamos curar o time pra garantir a segurança pra não dar ruim. Ichiban. Não. Copo de fruta misturado à mão, todo mundo cura. Ichiban, só sobrou você. Aumenta seu ataque e defesa. E Kiryu. Deu certo. Ei, valeu a pena. Gastei 300 pra fazer uma soma, mas ganhei 1000. E todo mundo ganhou nível. なんとかなったな。たく、毎度毎度骨の折れる掃除機だぜ。今度はなんだ、爆発でもすんのか。パンケーキ。おいしいパンケーキが焼けました。おいしいパンケーキ。ああ、フェパンケーキ。おいしいパンケーキが焼けました。おいしいパンケーキが焼けました。は？E eles comeram a panqueca。いやはや、またしても助かったのじゃ。感謝感謝なのじゃ。これはせめてもの気持ちなのじゃ。
colar de osso de animal. Por que que você me deu isso, eu não sei. いやいや、面目ないのじゃ。まさかゴミの判定が人にも及ぶとは想定外じゃったの。うん。AIの進化は奥深いのじゃ。しかし、まだまだ改良の余地があることが分かったのは収穫と言えるの。 ラボに戻ったら早速修正作業なのじゃ。もっともっと便利で安全なお掃除丸を提供できるように頑張るぞい。相変わらず博士は転んでもただじゃ起きねえな。つってもまあ仮にお掃除丸が今のままだったとしても社会のゴミとして吸い込まれないような生き方は必要なのかもな。もう。 ポイ捨てはしません。そうじゃのう。危うくわしもこのパンケーキの礎にされるところじゃったわい。<笑>いや全く笑えねえけどな。ただうまいなこれ。おかわりどうぞ。おかわりどうぞ。 Agora eu vou ganhar a Sojimaru. Eu acho que ia ganhar a Sojimaru como o Summon. Infelizmente não é o caso. Aloha! Thank you! Pera aí, fazer um combo. Aloha! Me dá um combo. Thank you. Porque tem uma side quest agora aqui do meu lado. Vamos tentar mais uma vez. Enfrentar o rival mais forte. Como a batalha é um contra um, eu tenho minhas dúvidas se o Ichiban consegue derrotar ele agora. Mas vale a pena tentar. Deixa eu só conferir meu equipamento. Trocar esses aqui por itens de defesa. Aumentar a defesa em 30 pontos, só pra ficar um pouquinho mais pra cima. Tentar mais uma vez esse cara aqui. Que aparentemente ele também é um youtuber japonês. Ele aumentou o crítico dele. Então eu vou aumentar meu ataque e defesa. Tá. Ele tá se defendendo.
baixar a defesa dele. Eu só preciso que ele não fique se defendendo. Quinhentos de dano. Dá para resolver. Enquanto ele estiver com o ataque dele baixo, eu tenho como resolver. Legal. Ovo jumbo. Dois, cinco, quatro e continuo baixando o ataque dele. Minha defesa aumenta automaticamente por causa do meu equipamento e meus ataques diminuem o ataque dele. E a minha habilidade ainda reduz a defesa dele. Cacete! Tá, mais um ovo jumbo. E por segurança, é melhor botar mais um ovo jumbo. Deu certo. Quatro, nove, dois. Mais um, ele vai pro saco. Rival derrotado. Vinte. Uau! Uou! mil de dinheiro, 28 mil de experiência! Puta que pariu! Lá em cima! Rufi, Rufi! Você ficou ainda mais foda do que antes. Consegue, como consegue fazer isso? Te pergunto a mesma coisa. Achei que ia te derrotar no último round. Que droga! Mas ao mesmo tempo, nunca me senti tão vivo. Valeu, Itiban.
por tudo. E eu digo mesmo, somos amigos agora. Sabe, aposto que eu teria vencido se tivesse acertado aquele soco. Não vai reclamar agora. E ganhando ou perdendo, você não deixa de ser um lutador foda. Aprendi muito contigo. Até alguns dos seus golpes de assinatura, pra falar a verdade. Eu ganho habilidade quando derroto ele. Opa, espera aí. Tipo, isso não é violação dos direitos autorais? É você que filma a luta dos outros sem permissão. Eu poderia dizer a mesma coisa. Hê, tem razão. Então nós dois saímos ganhando. Não. A propósito, o que aqueles caras queriam com você? Ah, era só uns streamers de quinta categoria querendo colaborar. Eles viram que as minhas lutas contigo estavam bombando e provavelmente queriam surfar na onda. E aí você recusou a proposta deles? Mas é claro! Gente dessa laia faz de tudo por cliques. Só produzem baixaria, não é o tipo de coisa que eu quero fazer. Meu tema agora é mostrar como uma luta de verdade pode ser empolgante. Algo que aqueles que gostam de artes marciais possam curtir. Acho isso mais autêntico. E eu odeio gente fingida, então... Hê, tá certo. Parece que você sabe o que quer. Preciso saber, cara. Se eu não soubesse selecionar meu conteúdo, os fãs notariam na hora. Ser produtor não é fácil, sabe? É, você deve ter que ficar de olho em muita coisa. O jeito como aqueles caras estavam falando me fez pensar. E percebi que até recentemente eu não era tão diferente deles. Eu tava brigas como tudo na vida. Dizia o que queria pra chamar atenção e espancava oponentes mais fracos. Sei que teve um déjà vu pra lá de vergonhoso. Mas você não é mais assim, né? Isso. Agora eu tô bem mais perto de me tornar o tipo de cara que eu realmente quero ser. Devo muito disso a você, Kazuga-san. Você me ajudou a levar meu talento e meu sonho mais a sério. Pô, você me inspirou também, cara. Então o que vem agora depois do mestre do MMA? Acho que vou treinar mais um pouco no Havaí antes de voltar pro Japão. Se é quando você resolver voltar também, me avisa. Podemos combinar nos encontrarmos e comer alguma coisa. Pode deixar, então a gente se vê, Asakura. E lá vai ele. Desgraçado. Ele se acha o tal. Ele mudou desde que saiu do Japão. Aquele olhar foi demais. Mas que merda, se ele aparecesse um dos nossos vídeos, nossa vida boa tava garantida. Não esquentem, rapazes, só temos de seguir com o plano B. Sim, alô, queria que cuidassem de alguém. Aham, tá, é só dizer que a gente paga. Isso, foi um prazer. Crimes. Daqui a pouco você vai bombar como nunca imaginou. Aprendeu combo de nocaute. E agora, com mais uma batalha resolvida, onde mais tem side quest? Quest principal é aqui. Eu tenho essas duas aqui para resolver e essa aqui para concluir. Vamos ver essa coisa idiota aqui, então. Agora eu tenho 10 mil, eu preciso... Eu não tô muito preocupado com o dinheiro agora, porque eu sei que o jogo vai chegar no momento que ele vai me permitir fazer dinheiro indiscriminadamente. Mas eu preciso de 20 mil pra atualizar o shop. Agora ele não tá vestido de fralda. Estamos com as fraldas. Tudo pronto pra fazer nevar? Tô pronto. Vamos nessa. Ele gosta de se vestir de bebê. Ele paga por isso. É consensual, então. A velha tá morrendo. Tadaima, ele. Tudo que ela queria na vida era ver neve. Hoje foi um dia muito agradável. カスガさんって言ってね。日本から来たらしい。外でしょぼくれてたわしの話を笑わないで聞いてくれてね。しまいには力になるぜなんて言ってくれたんだ。なんだかそれだけで嬉しくてね。
何の得もないのに、まっすぐそう言ってくれた彼が、なんだか物語の王子様みたいに見えたんだ。笑っちゃうよな。全然そんな柄でもない中年の男なのにさ。わしは誰かの、いや、エリーの王子様になれたのかね。ずっと家にもいないで仕事ばかりして寂しい思いをさせてしまった。ようやく時間ができたというのに、今のわしは何もしてあげられない。王子とはほど遠いよね。ごめんよ。なんだか今日は暑いな。窓でも開けようか。あなたは素敵な私の王子様ですよ。今も昔もずっとね。エリー、ありがとう。あなたがいない時間は確かに長かったのかもしれない。でもその時間もずっとあなたの優しさは感じていましたよ。だって私のために頑張ってくれていたんでしょう。今日だってそう。私はあなたからたくさんの愛情をもらったわ。エリー、だからそんな顔しないで。綺麗。ありがとう、春日さん、組長さん。ゴンダーラ組出陣へ。これなかなかの重労働だが、やってやるぜ。おやじ、これおむつ足りますかね。あ、ほんだれ、足りなくなったら今お前が履いとるそのおむつを使うまでじゃ。すっぽぽんになっても最後までやりきるで。へい。É a forma mais idiota de fazer algo bonito. Hontoni yuki ga mirareru nante. Nippon de futari de mita ano hi o omoidasu wa. Hontoni kirei. Orlando, anata mahou ga tsukaeta no ne. Shiranakatta wa. Mochiron da. Washi wa Eri no tame nara nan da tte dekiru sa.魔法使いにだってなれる。このくらい遊べしまえだよ。だからもっとしてほしいことはないか。何でも言ってくれ、お願いだから。でももう十分よ。こんな素敵な贈り物をもらって、私は世界一の幸せ者ね。ありがとう。十分なんて言わってくれ。わしはまだ。それじゃあ最後のお願い。なんだい。笑ってちょうだい。あなたの笑顔を見ながら眠りたいの。せっかく綺麗な雪なのに、王子様がそんな顔じゃ台無しだものね。だからお願い。ああ、そうだね。うん、その通りだ。A véia morreu. ゆっくり、おやすみ、エリー。
Há 5 minutos atrás, a gente estava lutando contra um robô gigante limpador de ruas. Yuki... tokejatta na. E agora isso. E tem 3 caras pelados no telhado. Todoita kano. Kitto todoita sa. Waraeru hodo kirei na yuki o miserareta to omou ze. Se ya na. Hawaii no yuki tchuu no mo otsu na mono ya na. E agora ele é Massamon. É o tipo de experiência que só essa franquia consegue realmente fazer. Enquanto isso, eu dou um abacaxi pra essa galinha e viro amigo dela. Que ela me deu um ovo. E apenas segue o jogo. Isso é Like a Dragon. Agora eu tenho essas... Tem duas, tem uma aqui e uma aqui. Vamos ver qual é dessa aqui. A real graça dessa franquia é justamente essa possibilidade de alternar tom entre algo mais sério e algo mais cômico. Mas ambos os lados são bem escritos. Oi? A Sakura, vem ao armazém, treinador, quando puder. Vou estar te esperando. O Sakura de novo, achei que aquela luta fosse a última. Será que ele quer revanche? Ah, vejo isso com ele pessoalmente. Vou aproveitar que tu é livre pra ir pro armazém perto das docas. Agora vai rolar uma armadilha. Mas primeiro eu vou ativar essa side quest aqui. É briga de casal. Não adianta ficar chorando, eu sinto muito. A mulher já quebrou ele. Eu sei, menino deprimido, isso é um galego gigante, porra. É só que não tem nada que você possa fazer, tá? Agora só resta se desperdir com um sorriso no rosto. Como você tem coragem de me pedir isso? Hã? A gente nunca mais vai se ver e você quer que eu sorria? Desculpa, mas... Vê se me esquece, Aina. Ó, céus. Frouxo. Elaiá! O que foi isso? Treta de casal? A treta de casal... Continua pra lá. Deixa eu ver o que a Sakura quer. Eu? Fala, Sakura! E aí, Kasuga-san? Um homem enfrentando o futuro. Então, vai me dizer que o que tá acontecendo? Você não tá querendo outra revanche, né? Hein? Não, foi você que me chamou pra vir aqui? Não? Igual mariposa direto pro fogo. Adoro ver como são lerdos. Nanda. Quem são esses mesmo? São os trouxas que estavam assistindo pra eu fazer um vídeo idiota. Agora entendi, resolveram fazer uma armadilha. Demorou tanto assim pra perceber? Pois agora é tarde, vamos filmar a gente cobrindo vocês de porrada. Vai dar super certo. Tensão da besteira que falou, sinto muito, vocês não têm um pingo de chance. Haha, normalmente não teríamos. Mas acho que temos um jeito de, digamos, ficar em pé de igualdade com vocês. Com mais gente. Tá achando que isso te faz ser gente grande? Pois ainda é bem pequeno comparado com a Sakura. Foda-se ele e o canal dele. Isso não é questão de competir, a gente só precisa criar conteúdo novo para as massas.
Afinal, o povo só quer saber de violência, pancadarias, esfaqueadas, tiroteios. É isso que dá manchete e é o que vai acontecer com vocês. Muito bem, eu te ouvi demais. A arte marcial mais poderosa de todas. Um revólver. Atiraram no homem. Não vou morrer com isso, mas que apelação. E daí, somos amadores. Não vá achando que vamos seguir regra alguma. Especialmente se tratando de armas de fogo em brigas corpo a corpo. Tudo que interessa é nos filmar empiando o pé na cara de vocês. Isso aí, o S tira da edição, incluindo o estado em que vocês vão ficar. Tem jeito melhor de decolar como influenciadores? Kahaha! Ainda consegue continuar, Sakura? Você me conhece bem. É assim que se fala. Bora acabar com esses bundões. Isso vai dar um vídeo especial no canal da Sakura, colocando pretensiosos armados no seu lugar com o Ichiban Kasuga. Então vocês vão deixar isso acontecer? A Sakura e o amigo apanham pra caralho. Agora o sangue vai rolar. Olha quanta gente pode ser a porrada. E tomou um tiro no ombro. Eles são nível 43. Eles são nível 43. Tem vários inimigos nível 43 aqui. Eu não esperava. Vários inimigos com nível 43 e eu não tenho o meu grupo. Por que você vem todo em cima de mim, caralho? Aí não tá... Ok, essa side quest tava assim. Não. Essa side quest tá acima do meu nível. Essa side quest tá acima do meu nível. É sempre esse último problema. Só se eu fizer grind primeiro. Aqui não tem jeito. Então, mais grind é requerido. Bom saber. Salvamento automático. Foi logo depois de eu terminar a luta com a Sakura. É, foi quando eu usei o táxi pra vir pra cá. Ok, então aqui eu sei que tem uma missão nível 43. Legal. Se eu tivesse com a minha party inteira, talvez desse pra resolver. Mas ali, definitivamente... Porque não é apenas um grupo, é mais de um grupo. Depois que eu derrotar o primeiro grupo, vai vir mais um. Eles são fracos pra... apanham fácil. Mas ali é uma questão de você ser mais rápido que os inimigos. Enquanto isso, OVNI. UFO? Encontro com voador não identificado. UFO é algo de uma mistura? Kamome ou brilhante, ou drone, ou... Essas possibilidades...
鶏を連れ去るドローンなんてないでしょ。私はっきり見たんです。あれは絶対にキャトルミューティレーションよ。キャトルってそんな大げさな。映画の見過ぎでは。なになに、何の騒ぎ。あ、カレンじゃん。警察の世話になるようなことしたんか。私は何もしてないわ。昨日の夜 UFO が出て外で飼ってるうちの鶏を連れ去っていったの。だから警察に何とかしてもらおうと思って。おいおい、 UFO ってお前マジか。つかキャトルミューティレーションって家畜が変死した状態のことだろ。連れてかれただけならそれはアブダクションって言うんじゃないの。 SF ネタやりたいならちゃんと調べておけよ。言い方なんかこの際どうだっていいの。ネタでもないし本当のことなんだから。っていうかあなたたち全然信じてないでしょ。おまわりさん、お願いです。鶏のベッキーちゃんを連れて行った悪い UFO を探し出して捕まえてください。O problema não é que a galinha dela desapareceu. O problema é que ela, ao invés de ela denunciar que alguém roubou a galinha dela, tá denunciando um OVNI. Mas, なんだあいつ、勝手に切れて行っちまったよ。てかお前信じる UFO の話。寝ぼけてただけなんじゃねえの。ニワトリもただ単に逃げただけとかそんなオチだろ。まあそんなもんだよな。ったく人騒がせなやつだぜ。OVNI abduzindo galinha, né? Uau! Temos a nossa próxima missão idiota. Essa vai estar falando que viu um OVNI. Isso até que levou uma das galinhas dela. Será que eu falo com ela? Se envolva nisso. Se envolva nisso, Itiban. Não. Oi, tem um minuto? Maluca. O que você quer? Eu ouvi essa conversa com a polícia sobre o OVNI. E agora você quer rir da minha cara também? Pobre Karen, a nerd maluca. Não é nada disso. Claro, eu não costumo acreditar quando alguém fala que viu alienígenas. Você parece ter tanta certeza. Acabei ficando curioso. Eu juro que é verdade. Eu vi com meus próprios olhos. Um OVNI gigante apareceu no meu quintal e abduziu a minha preciosa galinha. Tem outra testemunha? Se era gigante mesmo, mais alguém devia ter visto. Acho que não. A minha casa fica bem longe. Não tem quase ninguém na região à noite. Que conveniente. E o OVNI apareceu por pouco tempo. Pouco tempo, quando eu estava indo dormir, eu ouvi um cacarejo no quintal e de repente surgiu um clarão do nada. Quando olhei para as luzes, eu vi um disco voador girando no ar. Foi assustador. Ele começou a fazer um barulho muito alto e aí minha galinha começou a flutuar e foi levada para dentro dele. E depois disso, as luzes se apagaram e ele foi embora. Uau. Eu consegui tirar uma foto dele. Uma foto? Do OVNI? Aham. Por que você não mostrou essa foto pra ninguém? Todo mundo ia ter que acreditar. Você pode deixar eu ver? Tá, claro. Mas não ria, tá? Ah. Que motivo eu teria pra rir? Bem, aqui. É por isso que ninguém acredita na pessoa. É por isso que ninguém acredita no ser humano. Que faz uma merda dessa. Você quer que eu acredite na nave interplanetária que viaja de outro universo pra cá? Mas ninguém consegue tirar uma foto decente. Todo mundo vê
a porra dos OVNI. Eu consigo tirar uma foto 4K da Terra de uma bandeira plantada na superfície da Lua. Mas quando a nave espacial aparece para abduzir as pessoas, a única coisa que eu tenho é câmera de baixa qualidade tremendo no meio da noite. Tente entender, eu estava tão abalada que tirei uma selfie por reflexo. Malditos mileniais. E? Isso nem faz sentido. Quem é que tira selfie por reflexo? Uma bata oportunidade foi pelo ralo. Dá até raiva de ver. Viu? É por isso que eu não queria mostrar. Mas dá pra ver o OVNI, não dá? É, eu acho que dá pra ver tecnicamente falando. Se não quiser acreditar, beleza. Eu sei que eu estou sozinha. O que você pretende fazer agora? Quando eu dei uma olhada no lugar por onde o OVNI passou, eu encontrei uns desenhos estranhos no chão. Agroglifos, é isso. É agroglifo. É popglifo. E se eu for lá e ficar de vigília a noite toda, eu aposto que vou ver ele de novo. Eu vou recuperar a minha galinha. A noite toda, jura? Bom, é que tem uma granja lá perto, com vários animais. E eu não quero que as vaquinhas sejam mutiladas, né? Por isso tinha a porra da vaca no mapa. Se eu ficar lá, talvez eu consiga protegê-las. Não tem como saber se era mesmo um OVNI, mas ela realmente acredita que viu alguma coisa. E ela tem razão, tem alguma coisa na foto. Que homem eu seria se deixasse uma mulher correr perigo enfrentando o desconhecido sem nenhuma ajuda? Algum problema? Essa vigília. Posso ir com você? Eu não vou deixar uma garota ficar sozinha num campo a noite toda. Fora que agora eu também fiquei curioso. Tem certeza? Putz, eu sempre quis ver um OVNI. Putz, talvez você seja viciado em ficção científica aqui. Ah, talvez. Eu me chamo Ichiban Kazuka, prazer. Karen. Então, quiser voltar aqui um pouco mais tarde pra gente combinar tudo. Ah. Tirei a foto. Ei, caso houve um preço novo, qual é o plano afinal? Vou pegar todas as armas que eu encontrar e atirar até acabar com ele. É um bom plano. Ainda bem que você estava comigo, caso com você o alcance do nosso ataque vai ser maior. Não é bem a resposta que eu esperava, mas tudo bem. Agora, dá licença, eu tenho que me preparar. Ela vai comprar armas. Vai ser interessante. A mulher vai comprar arma de fogo para explodir o OVNI. E eu vou me meter no problema do casal dos outros. Apenas porque sim. É, nós estamos nos Estados Unidos. Comprar armas para resolver o problema é uma solução habitual. Arg, não acho nenhuma. Vamos se meter no problema dos outros. Ela tá atrás. Quanto mais plumeria, melhor. Plumeria? Aquela florzinha branca do Havaí. Plumeria? Eu vi duas árvores com flores. Eu vou ter que ir nas duas para ver qual delas tem flor. Mas,
すぐに必要なのか、そのプルメリアって花。うん、レイっていう首からかける花飾りを作れるだけのプルメリアを急いで集めたいの。あいつにまた笑ってほしいから。Ela vai abandonar o atual namorado, então ela quer dar flores pra ele de presente de partida. E? Então, se você der um colar de plumérias azuis pro seu crush, ele vai se apaixonar que lenda urbana mais curiosa. É uma tradição havaiana, foi a minha avó que me contou. Talvez seja só um mito, mas não é romântico. É um buquê de flor, minha senhora. E você quer dar esse colar pro garoto que estava contigo, é isso? Ah, você estava vendo? Foi mal, eu não queria xeretar, mas eu xeretei. Ai, que vergonha. Mas é pra deixar o Yuri feliz. O Yuri, aquele menino que tá falando contigo, admira muito essa pessoa. Eu queria ajudar, então pensei em fazer um colar pra ele. Hum? Quer dizer que o colar não é pra você e pra ele? É? Não, nada a ver, o Yuri é só um amigo. Puta que pariu. Saquei. Desculpa, achei que vocês estavam se pegando e tal. A gente se conhece desde pequeno. Ele era tão feliz e divertido, mas agora vive na maior deprê. O que aconteceu? Ele gosta de uma mulher mais velha, a Jessie. Eles se conheceram fazendo aulas de dança. Ouvi dizer que ela é uma pessoa muito interessante. Eu nunca vi ela pessoalmente e nem sei dançar. Mas parece que ela tá de mudança pra Seattle por causa do trabalho. O Yuri tá arrasado. Ele não consegue esquecer ela. A gente acaba brigando por causa disso. Como você devia ter visto. Saquei. É complicado. Essa mudança vai acabar com ele. Eu não sei mais como ajudar. Eu achei que se ele desse esse colar pra ela, ela ficaria apaixonadinha quando eu estiver falando com ele. Talvez o Yuri até voltasse a ser feliz como era antigamente. Ele vai descobrir que ela não gosta mais da namorada e gosta dela. Eu tô disposto a passar por tudo isso por causa do amigo dela. Que legal. Apenas amigo. Tá legal, let's vamos. Vamos dar essas plumérias. Você tem pouco tempo, né? Você vai me ajudar? De verdade? Valeu! A propósito, meu nome é Aina. Ai. Igualmente, 10-10. A Rua do Porto, mas posso garantir que ela é zero da cor certa. Vamos para a Rua do Porto. Ah. Tem duas árvores com flores. Uma delas deve ser a certa. Oh. As plumérias estavam em algum lugar por aqui, se me lembro bem. Oh. Ah, bem no chão. Bem o que eu precisava. Caralho. O que tá acontecendo aqui? Ué, é a apresentação de sumô no meio da grama. A apresentação de sumô logo aqui. É uma tradição. Todos os anos, depois do grande torneio no Japão, os lutadores sumô havaiano voltam e fazem uma demonstração pra gente. Ver ao vivo de pertinho é outra coisa. Mas... Por favor, parem, vocês vão destruir a árvore. Tempo, pessoal. Ei, Wesley, que cabelinho? Senta aí, seu mané. Ele também luta sumô, magrelo que luta sumô? Aí, quem é que está atrapalhando a nossa sagrada partida de sumô? Não, eu não quero atrapalhar, mas será que vocês podem fazer isso em outro lugar? Vocês estão perto demais da árvore. De jeito nenhum, seria um insulto abandonar os campos de batalha. Exatamente. Você quer tanto assim proteger essas flores? Chega de papinho e lute como um guerreiro. Você é burro. Eu não posso lutar com as flores aqui. Se você afastá-los, eu consigo pegar as flores. Você acha que consegue fazer isso? Pode deixar. Eu tenho que tirar eles de perto da árvore. Gatsu to ikite! Hora! Umae ga!
Kiryu, joga o cara lá pra puta que pariu. Obrigado. Bate no chão. Menos um. Ichiban, combo de nocaute. Gá! Rufi Rufi. Sua técnica de cultivo, você nos venceu. Qual é a sua academia? Nenhuma, eu não sou lutador, só queria proteger as flores. Flores, que elas são importantes pra você. É um favor pra essa garota Aina, ela tá tentando animar um amigo dela. Nós vamos pegar as plumérias azuis que crescem aqui. Vocês apareceram bem na hora que a gente achou elas. Foi mal, não queria acabar com a diversão de ninguém, mas eu tinha que fazer vocês pararem. Entendi, faz total sentido isso. Nós lutamos pra divertir as pessoas e inspirá-las com nossa coragem. Mas parece que acabamos esquecendo disso na nossa luta pela glória. É verdade. Você não nos derrotou apenas fisicamente, senhor. Está claro que o seu amor pelas pessoas é maior que o nosso. Precisamos melhorar isso. Posso saber o seu nome? Kasuga. Uma alcunha poderosa pro Hinitsumo. Espero poder te enfrentar de novo no torneio de primavera. Até a próxima, amigo. Ele não luta, Sumo. E a vaca tá ali atrás. Como estão as flores? Não sei como, mas elas estão bem. Vamos fazer o colar. Que bom! Você mandou bem pegando elas no meio dessa bagunça toda. É, deu um pouco de medo, mas não tinha escolha. Será que a gente ainda precisa de mais? Pelo menos é um ótimo começo. Porque a gente já sabe como elas são. Será que não dá pra gente sentar e procurar mais? É. Vamos ver se depois eu posso pegar mais algumas. Beleza! Boa sorte! Tem mais uma árvore. Pra que lado eu vou? Tem mais uma árvore. Achei. Kasuga-san, ai, achei mais alguma, não vai demorar pra gente conseguir o que falta. Ah, mas agora complicou, acabei de descobrir que o Jess vai se mudar antes que a gente imaginava. Ela já vai viajar hoje à noite. O quê? Já? Tá, sem pânico, primeiro vamos ver se cada um conseguiu. Beleza, você pode encontrar nos painéis de arte, eu vou fazer o colar lá. Já estou indo. Melhor ir pro painel de arte. Trocar contato em celular japonês é moleza. Você só NFC e balança o celular perto da pessoa e passa contato. É tudo no automático. Kiryu, regaça o cara pelas tetas. Menos um. Ele chama reforço. Então, elimina o cara que chama reforço. Filho da puta. Tá bom. オーデン準備。行くぜ。オーデン。
ツンと行くぜ。受けてみろ。ああMenos dois. Cara, explodiu por algum motivo. Tava assistindo hoje seu gameplay de Fire Emblem em inglês. Pretendo fazer uma série inteira pro YouTube? Não, porque as pessoas não assistem. Esse é literalmente o único motivo. Kasuga-san! Ei, então que horas eu vou da Jess? Espera aí, o que foi que aconteceu? Você caiu de um penhasco, foi? Eu não tinha muito tempo, eu saí correndo na floresta. Mas eu consegui as flores, juntando com as suas vai dar tudo certo. Isso que é motivação, beleza, deixa eu ajudar a fazer esse negócio. Tá. Mas tá fazendo... Não é que ninguém gosta de Fire Emblem. As pessoas não têm o hábito de assistir Let's Play no YouTube. Não é conteúdo que rende. Eu tô tentando com esse Let's Play de Like a Dragon e Baldur's Gate 3. São jogos de apelo mais amplo. Jogos mais nichados não é porque é Fire Emblem ou porque é Fire Emblem Engage. O público não quer assistir. Até as pessoas que assistem gostam, não divulgam, não botam comentário, não dão like. Então acaba sendo conteúdo que prejudica um canal que faz. Se o público apoiasse, pô, mas pode ter certeza que eu ia adorar fazer. Mas o público não apoia. Então, às vezes eu experimento pra ver se vai dar certo. Mas não dá pra comprometer. Por isso eu pretendo só fazer o review mesmo. A partir desse momento, Yuri tá pensando se deve ou não ir atrás dela, tentando se convencer de que vai ser pior se ele for. Ele é muito frágil. É por isso que ele precisa de mim. A escola era a minha forma de dar um empurrão nele. Oh. Parece que você conhece ele muito bem. Você sempre teve que cuidar dele assim desde quando eram crianças? Mais ou menos. Nossas casas eram tão próximas que a gente ficava junto o tempo todo. Mas o Yuri é um cara bom. Ele é do tipo que tenta fazer todo mundo se divertir, que não deixa ninguém se sentir excluído. Só que por causa disso, ele acaba se colocando em segundo plano e fazendo tudo até o que não devia pelos outros. Mas é o jeito dele. Não é todo mundo que coloca os outros acima de si mesmo. Ele deve ser um cara legal. É sim. Mas ele também devia se importar mais com as coisas que fazem ele sorrir. Tipo agora com a Jessie. Ei, Kasuga-san, todos os garotos preferem mulheres mais velhas? Não. Oh? É que, você sabe, em geral, os homens são, assim, só por curiosidade. Deixa eu pensar. A pergunta é difícil. É uma pergunta... Idade não é tudo. Idade... não é tudo. Idade não é tudo. E aqui é mais complicado. Cada um é cada um. A idade pode ter alguma influência, mas não é tudo. Você acha mesmo? Não. Mas é claro, olha, pra ser sincero, eu não tenho muita experiência com relacionamentos, não sou nenhum especialista, isso é fato. Mas se você gosta de alguém, é porque você admira alguma coisa dessa pessoa. Como assim? Bom, talvez seja uma pessoa legal, ou uma pessoa que trata você de um jeito que mais ninguém trate, é complicado. Mas ela pode ser mais velha, mais jovem, não importa. Isso varia de pessoa para pessoa. Algum dia, quando você menos esperar, você vai sentir que é ela. Então, acho que Yuri sentiu que é ela. Acho que sim. Ah, fiquei conversando e perdi a noção do tempo. Eu preciso terminar isso logo. Tem certeza? Você quer mesmo que...
que ele dê isso pra Jesse? É. Claro, tá tudo bem. Como eu disse, o Yuri vive fazendo o que pode pelos outros. Eu me mudei pra cá quando era pequena e sofria bastante bullying. Eu chorava, foi quando o Yuri me defendeu dos valentões. Ele insistiu que todo mundo se desse bem. Eu não acreditava que as pessoas como ele existissem de verdade. Ele parecia uma criança ingênua, repetindo valores morais que via na TV. Mas era isso que eu admirava nele. Então, por todas as vezes que ele fez os outros sorrirem, agora sou eu que vou fazer ajudar ele a sorrir. O Yuri merece ser feliz, mais do que qualquer pessoa. Eu não sei se essas plumérias azuis podem fazer isso, mas talvez elas ajudem, de alguma forma. Mesmo que ele acabe ficando com outras pessoas, ele deve ser muito especial pra você. Eu entendo, não precisa dizer mais nada, vamos terminar isso. Elias! E prontinho. Oh, olhei, bonito que ela fez. Eu não teria feito sem você, Kazuka-san. Tome. Ganhei uma saia. Arigato. Não é muito, mas... Você é uma pessoa interessante, ainda foi muito bom te conhecer. O Will está sentado no banco do beco da rua Tsubaki. É pra lá que ele vai quando quer pensar na vida. Você vem comigo? Ele apenas senta no beco e pensa. Olha aí, do jeito que ela falou. Ah, Aina, sem essa de ah, Aina pra mim. Ah, já saindo embora, você tá fazendo aí parado. Se eu for atrás dela, que diferença vai fazer? Eu nem sei o que falar. Se for pra ficar gaguejando e acabar piorando a situação, é melhor eu ficar por aqui mesmo. Mas eu sabia que você ia dizer isso. Se você não contar pra Jessie o que você sente por ela, você vai se arrepender depois. Pra sempre. E daí? Isto é da sua conta. Claro que é. Eu odeio te ver desse jeito. É o anime da temporada. É por isso que eu fiz isso pra você. Um colar de plumérias? Não entendi. É só pegar e entregar pra DS e abrir o coração, tá bom? Abriu o coração? Espera aí! Oh, céus, ela não entendeu! Cadê a tal da Jessie? Ela já foi embora? É passei essa parada de ônibus, não é? Eu! Ah, Yuri, você veio se despedir? Que legal! E? Ei, espera aí, Jesse é essa pessoa? Ah, é mesmo. Acho que você nunca tinha visto ele, né? Ele é meu professor de dança. Ele é demais. Ele sabe tudo de música. As aulas dele são fáceis de entender, mas também são intensas. Não é pra tanto, Yuri. Então, ela é sua amiga? Prazer. Igualmente. Eu queria ter tempo pra uma despedida mais adequada, mas a minha esposa e meu filho... Ok. Show. Esse é meu endereço em Seattle. Se você for lá algum dia, me visite pra gente fazer outra aula. Sério mesmo? Mas é claro, você é um excelente aluno. Leve a sua amiga também, se quiser. Vou dar um jeito de ir lá. O macho é gigante. É que eu tô contente de você ir. Obrigado pela força, Aina. É. Ah, e o colar? O que eu faço com ele? Ah, deixa pra lá. Finge que eu não tô aqui, aproveita ficar mais com a Jessie, com o Jessie, enquanto o ônibus não chega. Tá bom, você tá meio estranha. Senhor Jessie, obrigado por tudo, faça uma boa viagem. E boa sorte nas suas apresentações. Ah, valeu, não desista, tá? Bem que eu queria ficar. Eu tenho certeza que você vai ser um excelente dançarino. Você e sua amiga, cuidem um do outro. Até mais. Ó céus. O macho é largo. E ela descobriu que ela tá apaixonada por ele. É?
僕の好きな人がジェシー先生？なんでそうなってんだよ。だってジェシーさんのことよく知らなかったし、まさか妻子持ちでダンディーなおじさまだなんて。Você imaginaria que isso é um assunto que surgiria durante uma conversa? Parece. まあ、確かに年上で素敵な人くらいしか行ってこなかったかもね。実際ここを離れるって聞いて結構へこんじゃってたし、今回はちょっと絡まっちまったが、アイナちゃんの思いやりは認めてやってくれよ。ユーリには幸せになってほしいからって必死にプルメリアの霊を作ったんだ。俺はちょっと手伝っただけだけど、アイナちゃんすげえ頑張ったんだぜ。必死に青いプルメリア探し回ってさ。はい、そうだと思います。目に浮かぶようですよ。アイナは優しくて誰かのために必死に頑張れるやつですから。何よ急に。あの春日さんでしたよね。ありがとうございます。あとすみません、なんだか巻き込んでしまって。いや俺のことは気にすんな。ちゃんと見送りもできたわけだし、結果オーライだろ。もういいよ、私昔からこんなのばっかり。アイナのおっちょこちょいは今に始まったことじゃないからね。でも昔からおせっかいでいつも僕に笑顔をくれるのはアイナだったよね。今日だってそう。アイナを見てると悩みとか悲しいって気持ちを忘れちゃうし。それバカにしてない？してないしてない、ちょっとしかしてないよ。してるじゃない。ごめんごめん。ところでさ、そのプルメリアの霊は僕のために作ってくれたんだよね。そうだけど別にもういらないでしょ。全部私の勘違いだったわけだし。ううん、もらうよ。この霊を送りたい人がいるんだ。ん？え？Oh, cells. アイナ、いつも僕に笑顔と幸せをくれてありがとう。いつか必ず伝えたいって思ってたんだ。これからもずっと僕のそばにいてほしい。だから、ウィチバンサービアオラディサイツセナ。恋が成就するプルメリアの霊か。効果抜群じゃねえか。自分のことよりも相手のことを思いやれるアイナとユーリ、二人一緒に幸せになりな。Amor jovem. Viu, nesse episódio teve véia apaixonada que morreu, jovens apaixonados que se encontram, um robô. Tem tudo. É Like a Dragon. Eu limpei todas as side quests. Só faltou essa aqui que não tem jeito, eu preciso treinar ainda. Então, com tudo em dia e dinheiro na conta, hora de seguir por Diamond Head e avançar na história. A galinha abduzida não apareceu no mapa. Encontre Karen à noite. Mas aonde? Não tem nenhum lugar aonde eu possa apenas... Tem um baú aqui pra abrir. Eu tenho que esperar o jogo progredir pra noite. Por enquanto, eu não posso manualmente passar pra noite. Sim.
Pera, tem um baú vermelho aqui. Vinda, coragem. Olha lá, amiguinho. Damn you! Cagate aqui agora. Ure no banda! Resolvido. E agora o Robert é meu amiguinho. Eu tenho que esperar anoitecer para liberar a próxima etapa da side quest. Enquanto isso, ela fica travada. Então, só me resta progredir com a história no próximo bloco.